Avião, vá! Mas são desgraçados holandeses! Acione os canhões! Fogo! Dessa vez, César. Desculpa um momento, capitão. É que está havendo conflito na prisão dos escravos. Mas logo agora, homem. E o que é que essa mulher faz aqui? Eu já disse que aqui em cima não é lugar de mulher. Capitão, por favor, mantenha calma. Não castigue os presos severamente. Mas quem é você para me dizer o que eu devo fazer ou não? Você também não passa de uma escrava. E você, desembucha logo o que é que está havendo lá. O senhor precisa ver com os próprios olhos, capitão. Alguns escravos tentaram fugir por uma escavação que formou um túnel até um tal de Rio Formoso. E morreram atacados por uma cobra gigante, capitão. Desgraçados inúteis. Ainda foi pouco. Capitão, não machuque meu irmão, capitão. Por favor. Saia da minha frente, seu maldito. Mas tem que ser você mesmo, né, seu escravo desgraçado? Queimem todos! Não! Não! Por favor, não! Não!
nunca tinha me divertido tanto assim. Vocês ainda não viram nada, vamos aprontar com todos. Onde fica esse tal lugar diferente? Ali é o lugar. Vocês iam sair. Demorou então, adoro aventuras. Bom, vocês estão no Forte Santo Inácio, onde há mais de 300 anos atrás serviu para defender o território onde a cidade nem existia. E esses canhões serviam para atacar os inimigos? Isso mesmo, Renata. Nesse forte havia um capitão que dava as ordens, onde ninguém saía e ninguém entrava sem a sua ordem. E a luta maior era com os holandeses e espanhóis. Sério? Essa história é real, então? Sim. Veja ali as placas explicativas. E ali ficavam os escravos e prisioneiros. Venham comigo. Capitão, junto com os prisioneiros e imigrantes. Dizem a lenda que fizeram um buraco enorme para tentar fugir daqui. Mas no meio do caminho, uma cobra enorme comeu todos. Nossa, assustador. E o que aconteceu com todos? É claro que morreram, né, Renata? Tá me chamando de burra, Valéria. Eu, hein, apenas quero saber como acabaram os conflitos entre eles. Beijão. Samantha! Sério, aqui é mal assombrado, então? Não, não creio que aqui seja, mas não passaria uma noite aqui me pagando. Oi, Paulinha. Oi, como foi o dia hoje? Tô melhorando. Pagando até melhor do que os catadores. Hoje, fiz além da cota. Ah, Tobias. Com certeza. Tem que ter um esforço com além de você fazer o bem da nada da sociedade, afinal, vocês querem fazer as coisas. É, acredito que sim. Apesar de ser um pouco humilhante. De nada. Relaxa. Milhões de brasileiros fazem isso. Discretamente, mas fazem. Fala aí, gente. Ô, Cirilo, quem tá aí? Chegou na hora boa, já vocês viram. Esse cara só vem aqui pra comer. E aí, Tobias, já era no forte mesmo? Claro, vamos. Mas primeiro eu vou mexer a barriga. Ué, o que você viu fazendo no forte? Nem sei se é tua irmã, rapaz.
A gente vai lá na igrejinha do Forte fazer agradecimento pelo aumento da reciclagem. Você nunca me falou disso. Fiz promessa a Santo Inácio que se conseguisse o meu objetivo, ele fazer uma prece de agradecimento. Ele até prometeu para minhas dívidas. Se liga, Cirilo. Você também conseguiu juntar uma boa grana. Então, meninos, promessa é promessa. Vamos comer para vocês irem, então. Mas, se você, Cirilo, vai apenas para fazer cocolinha ou fez promessa também? Vou pedir para que encontre minha irmã. Ninguém sabe o paradeiro dela. Irá de encontrar, meu amigo. Irá de encontrar. Boa sorte a vocês. Tô com vontade de ir embora, Samanta, depois dessa história toda. Que nada. Vamos dar mais um tempo e sugar a energia do lugar. Eu concordo com a Renata. Vamos sair fora. Se a gente for pegar alguma energia aqui, já morreu tanta da gente tirar negativo. Vai começar a adrenalina. Vem chegando alguém ali. Vamos se esconder, viu? Não sei, não dá pra ver direito. Entraram na igreja. Não acredito que você tá pensando no que eu tô pensando. Vamos assustá-la. Ah, não, Samanta, nem conte comigo. É apenas uma brincadeira, Renata. Eu sei, mas a gente nem sabe quem são essas pessoas. Se de repente sejam vigia daqui. Fala baixo, menina, que nem tem vigias. Deixa de ser boba, Renata. Vamos aproveitar o momento e se divertir. Qual o plano, Samanta? Tobias? Tobias? Quem é, Siri? Se concentra, cara. Cara, eu tô apertado. Onde é que eu posso dar um mijão? E você fala pra se expressar aqui dentro? Fala fora. Se vira por lá. Melhor ainda, será maior o susto. Renata já sabe o que fazer, né? Eu e Valéria iremos lá pra cima pra darmos continuidade ao susto. Esse cara irá morrer de medo. Acho que... Eu ainda não concordo muito com isso. Por que iria na frente? Renata, eu vou te dar uma porrada. Se não quiser fazer, sai fora que eu faço a sua parte. Quer fazer a minha? Não, a parte de vocês faço nem a pau. Eu farei essa porcaria, mas se não dá certo, vocês dois me pagam. Para de brincadeira, Cirilo. Não é Cirilo. Você... Meu Deus! Renata! Cirilo! Acho que o cara desmaiou. Não gritou e saiu correndo de lá ainda? Mas a Renata é esperta. Vamos logo colocar o fogo na saída, porque senão não dá tempo. Oh,
Ô, Tobinha. Nem disse essa tua irmã, rapaz. A gente tá lá na igreja do Forte e agradecer pra... Gente, silêncio aí, gente. Perto de lá de baixo, pô. Vamos lá. Atenção. E esses canhões... Tá dizendo que tá gravando? Agora, gravando. E esses canhões servem para atacar os inimigos? Acabou? Era vida, não é pra falar cabeça. Vocês ainda não viram nada. Vamos apontar com todos. Olhou pra câmera? Gravando, vai. Gravando. Valéria! Eu já disse que aqui se pede. Gravando. Oxi, gravando. Corta. Não, ri não, ri não. Ele está aí. Gravando. Vai, ação, gravando. Bora sim, bora.